A nossa querida inscrita também tinha perguntado sobre esse lançamento da Plazult, que são essas taças lindas aqui, ó. Essa é o modelo para tudo que aqui na loja de São Miguel também tem a mantegueira da Lior, que me segue aí nos olhos de um formato aqui, que é o formato garrafa, tá vendo? Bem diferente o formato garrafa, né? Esse daqui, gente, tá saindo por Um R$ 9,00. copo Copo pra para chá de parede dupla, na verdade é um jogo com duas unidades de copo pra chá da tudo marca para pra esse mim. conjunto de xícaras, bem lindinho da Lior, ó. Coisa bem fofa. Três xícaras por R$ 7,90. Mais uma novidade e da marca Lior é esse conjuntinho de dois copos aqui. Olha a trama dele, como é super diferente de tudo que a gente já viu. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Estou aqui no Armarinho Fernando para gravar ofertinha. Eu vou gravar hoje no setor de utilidade doméstica e também aqui no setor de brinquedo. Então, bora pro vídeo que hoje tem conteúdo demais para a gente mostrar aí as novidades e as ofertas do mês de agosto aqui do Armarinho Fernando. Então, se você não é inscrito, já te convido a clicar nesse botãozinho e vir fazer parte aqui do nosso canal, do nosso cantinho. E claro, deixa o seu like e compartilha os vídeos aí nas suas redes sociais e bora pro vídeo que tá bom demais. Meus amores, chegando para gravar as novidades aqui do Armarinho Fernando de São Miguel Paulista. Tá, tem bastante novidade por aqui. Hoje eu já vou começar mostrando para vocês as ofertinhas aqui do setor de utilidade. Uma das primeiras novidades que eu vi aqui é essa marmita da marca LP House. É uma marmita hermética que tem divisórias, ó. Ela preserva o alimento mais tempo e a capacidade dela é de 1 litro. E olha só as cores, que legais. E ela tá saindo por R$ 8,50. Eu achei muito legal, ó, por ela ter 1 litro de capacidade. Eu achei bem legal. Fora a marmita, ela também tem pote hermético, ó, de 500 ml de capacidade, com essa tampa trava-clique. Olha só, com vedação hermética, tá vendo? É a da marca LP House, que eu nunca tinha visto por aqui, mas o melhor de tudo é esse valor, gente. Para tudo, olha, R$ 3,70. Eu tô vendo aqui apenas no azulzinho e no rosa, mas é muito legal o valor, né? Caiu bastante coisa ali. Sempre acontece nas gravações, né? Mas olha, gostei muito da LP House aqui de 500 ml por R$ 3,70. Outra super novidade é essa marca Tiba, de produtos organizadores. E esse daqui vem com bico multidosador. Olha, 350 ml de capacidade. E o melhor é o valor: R$ 4,30. E aí, depois desse tamanho e formato, tem o menorzinho, ó, por R$ 3,90. E a capacidade é de, vamos ver, deixa eu ver, 160 ml. Olha só que legal, R$ 3,90. E a da marca Tiba também é uma novidade aqui, eu nunca tinha visto nem na loja matriz. Uma outra novidade, pelo menos para mim, é esse da Mais Home, que é um pote hermético de 550 ml. E o melhor é o preço, gente. Olha, R$ 11,90. Tá vendo? Ele tem esse tipo de trava aqui, ó, na tampa. Bem legal, né? Eu não tinha visto ainda. Se você já tinha visto essa linha da Mais Home, deixa aqui para mim nos comentários se você já usou, já testou. O que que você acha dessa marca aí? Hoje tem prato assim, ó, que eu esqueço o nome do material, que é um prato fundo por R$ 4,50. Olha só que legal. Bem legal, né? E as tigelas, que são tigelas fundas, R$ 8,50, essa daqui. E já o formato saladeira, ó, eu nem consigo tirar daqui que a pilha tá muito grande, tá por R$ 6,50 esse formato saladeira, olha como que ele é. Mas a estampa é essa, né? Então é a saladeira, esse aqui por R$ 8,50 e o prato por R$ 4,50. Tem escorredor de louça na hora do precinho e esse aqui da Jaguar, gente, tá saindo por R$ 12,99. Tem a divisória para prato, tem a divisória para os talheres e tem esse espaço livre aqui para o restante da sua louça. Só tem duas peças aqui, ó, R$ 12,99. Vocês sempre me perguntam sobre essas caixas aqui, ó. Caixa com tampa.
capacidade de 6 litros. Essa daqui é com BPA Free, que é da marca Paramount. Tudo que é Paramount é com BPA Free. Vai na máquina, vai no, na máquina de lavar, vai no micro-ondas, vai no, no freezer. Essa com 6 litros de capacidade tá saindo por R$18,50. Ainda sobre a LP House, tem essa coleção aqui de marmitinha infantil, ó, que é a coleção Dindo Safari. Que fofinho, né? São 3 marmitinhas por R$13,50. É ótimo para quem tem criança na escola, que vai mandar um lanchinho, R$13,50. LP House ainda tem essas food look aqui, ó, que é o porta-frios, né? E o preço é o R$9,50. Tem no azul, tem no rosinha, e essa sim eu já tinha visto aqui. Só não tinha visto os potes herméticos, tipo refratáriozinho, né? E as marmitinhas, como eu mostrei pra vocês. Mas essa daqui do, do porta-frios, que tem essa travinha embaixo, essa redinha, eu já tinha visto sim, e o valor é R$9,50. Uma seguidora já tinha me perguntado sobre essa escova de lava-taça. E aqui da marca Fresh Link, gente, olha só como ela é legal, ela é bem gordinha. Tá por R$11,50. E é bem interessante, né, pra gente não lavar com bucha, porque às vezes força muito ela. Então aqui no Armarinho Fernando tá por R$11,50. Já esse limpa-vidros spray, que é com esse porta-produto aqui, ó, você coloca o produto aqui, borrifa por aqui, já limpa o vidro e seca com o rodo, e tá saindo por R$37,90, porém é da marca Fresh Limp. Tem precinho, Jussara? Tem. Da Noviça. Esse daqui, ó, que é a esponja para lavar e o rodinho para secar o vidro do box, da sua janela. R$17,99. Deixa eu ver se vocês conseguem focar aqui na etiqueta. Tá vendo? R$17,99. E é da Noviça Betanin, que também não é marca ruim, né? Claro que a Fresh Limp é a marca melhor. Mas esse daqui, gente, não é ruim, não. Só colocar o cabo, ó. Porque ele tem a parte para o cabo, você coloca o cabinho, já lava o seu box do banheiro, já lava a sua porta de vidro da sua sacada, igual lá em casa, por exemplo. Eu tô procurando uma coisinha assim para lavar o vidro da minha sacada, porque é muito difícil lavar só com a buchinha, né? Gostaria de uma coisa maior assim para fazer uma lavagem mais adequada da porta, e eu acho que eu encontrei aí, ó, R$17,99. Outra coisa que vocês também perguntaram bastante no vídeo de organização e de limpeza era sobre essa capa para rodo aqui, ó. E essa tem 40 centímetros, ela tá dobrada em duas, tá vendo? R$5,99. Tem até um zíper, ó, para você colocar o rodo dentro e fazer a limpeza. Olha exatamente como que fica. Bem legal, né? E é da marca Máximo. Ele tem 40 centímetros de diâmetro, ou seja, é para um rodo grande, porque o padrão é 30 centímetros, 33 no máximo. Tá saindo R$5,99. Ainda sobre organização e limpeza aqui nesse corredor, eu tinha que tentado mostrar para vocês esse limpa-forno aqui de spray, que é muito mais prático de usar do que esse aqui, por exemplo, que a gente tem que usar com aquela esponjinha, tem que colocar luva. Esse daqui é sem a soda cáustica. Ele é um pouco mais leve que esse daqui, que tem até a caveirinha ali, ó, informando o quão perigoso ele é. E esse sem soda cáustica tá saindo por R$17,99, e ele é muito bom. Eu já usei, deixo o fogão como novo. Então tá aí o valor, R$17,99. Olha a fruteira linda passando na sua tela. E essa daqui, gente, de ar amado, da marca Art, ó. Da linha Black, da marca Arte, por R$24,90. Ainda tem esse design assim de talheres, né? Mas é uma fruteira, ó. Por R$24,90. Já esse escorredor de louça, logo aqui ao lado, eu não gosto muito de mostrar, amado, porque quando a gente puxa, começa a cair tudo, ó. Mas é um escorredor de louça, não sei se vai dar pra compreender. Ó, aqui tem, ó, coisa para prato, ó. Aqui você coloca todos os pratos e aqui fica livre pro restante das louças. R$29,90, e também é da marca Arte. Olha esse porta-talheres, que da hora. Também nesse mesmo formato aramado, ó.
Ele tem garantia de 5 anos, tá? Para enferrujar, para riscar, esse tipo de coisa. Ele tem um suporte lá embaixo que é todo vazado para escorrer a água, caso seja para essa finalidade que você vai usar, ou se vai ser só decorativo e você vai colocar os talheres secos, também é uma ótima opção. Mas é da marca Arte e está saindo por R$ 21,90. Ainda nesse corredor de aramados e fofurice, a gente tem esse porta-tempero de carrinho, que é um porta-condimento com cinco, seis pecinhas e mais o carrinho, ou seja, 7 peças, por R$ 51,90. Fala para mim o que você está achando do preço do carrinho de condimento aí, que é um porta-temperos mais elaborado da marca Arte, por R$ 51,90, baseado em todos os vídeos que a gente já viu de porta-tempero, porta-condimento. Deixa aí nos comentários o que você tá achando do preço. Tem o porta-guardanapo também, e ele também é da marca Arte. Todos os aramados aqui, gente, é da marca Arte, tá? E aí, esse daqui tá saindo no valor de R$ 13,90, ó, para você colocar os seus guardanapos de papel, exatamente como tá aqui, ó, no desenho. R$ 13,90. Coadorzinho de café para aquela xicrinha da tarde, que é só você que ficou em casa, que vai tomar um cafezinho, você não quer passar um café só para você. Tem o coadorzinho para você passar só na sua xicrinha. Também é da marca Arte esse aramado e tá saindo por R$ 13,90. Não tem mais desculpa para tomar um cafezinho da tarde, você sozinha curtindo a sua própria companhia. Olha, gente, tem mais uma opção de escorredor aqui, e esse daqui da marca Arte também, ele é um modelo sempre seco, tá? Ele vem essa base de plástico embaixo, onde vai coletar toda a água. Aí tem essa tela que você desencaixa aqui e tira, e o porta-talher. Depois você pega as peças, guarda, tira essa bandeja, coloca a água fora e pronto, tá guardado o seu escorredor. Para quem mora em apartamento, é bem legal. Ele tá saindo R$ 30,90. Não posso deixar de mostrar a parte de alumínio para vocês, e essa cuscuzeira, ó, da alumínio manular, tá saindo por R$ 26,50. E ela é bem grandona, ó. Ela é do tamanho grande. Deixa eu ver se eu consigo encaixar aqui de novo. R$ 26,50 o valor da cuscuzeira, e tem bastante quantidade aqui, ó. Já essa daqui, gente, essa cuscuzeira aqui da mesma marca, ela é R$ 32,50, porque ela é a maior zona de todos, ó. Não sei se eu tô conseguindo, mensurar com a imagem o tamanho dela, mas essa é a maior. Então a maior é R$ 32,50. Caçarola temos também, e essa daqui com dois cabos, ó. Caçarola super, que é a tamanho 20 na cor azul. Ela tem um revestimento antiaderente por dentro, da marca Fortaleza, tá vendo? Tá saindo por R$ 62,90. Tem de alumínio também, e ela tem a tampa com vaporizador para saída de ar, né? Do vapor. E essa daqui, gente, simples de alumínio, tá saindo por R$ 43,99. Olha a Rochedo passando na sua tela, e essa belezura aqui, ó. É, cozinha smart e limpa fácil, tá vendo? Que coisa mais linda, né? Ela é bem lindona, bem grandona, e tá saindo por R$ 63,90. Olha só, e ela tem a tecnologia limpa fácil, e é Rochedo, né, gente? Rochedo, a gente sabe que Rochedo é coisa boa também. Sobre a Rochedo, ainda temos caçarola também, e ela vem com esse bico dosador. Olha só que lindeza, né? Ela tem o formato antiaderente Tefal, tá? Que é o antiaderente simples que a gente já conhece. E essa caçarola, gente, tamanho 22, tá saindo por R$ 94,90. Não tem nenhuma grande carga. Alguém havia me perguntado sobre esses potes de vidro de formato de baleiro, e ele fica em duas posições, ó. E esse daqui, gente, com tampa de inox, vidro e tampa de inox, tá saindo por R$ 37,90, e é da marca Euro e tem capacidade de 2 litros. Ainda sobre a marca Euro, a gente tem esse porta-condimento, que é desse formato aqui, ó, para você colocar na bancada, e ele tem os potinhos no formato baleiro também. E esse de 4 peças mais o suporte está saindo por R$ 49,90.
Já esse outro formato aqui, que é para ficar em pé na bancada e eles todos em pés, com 6 peças mais o suporte, está saindo por R$47,90 e também é da marca Euro. Olha essa fofurice passando na sua tela. Eles chamam isso aqui de porta-anéis, para você colocar do lado da sua cabeceira, para colocar os seus anéis, as suas correntes, suas pulseiras quando você vai dormir. Mas, gente, na mesa, não ia ficar ali. O melhor é o preço, R$7,99. É de louça, é lindo, é tão delicado. É uma coisa muito, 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 muito fofinha, né? Então é isso, gente, porta-anéis de porcelana, mas fica a dica aí, se você quiser usar na sua mesa, não vai fazer diferença nenhuma. R$7,99. O copo para chá de parede dupla, na verdade é um jogo com 2 unidades de copo para chá da marca Lior, 260 ml de capacidade, está saindo por R$52,90. Para tudo, para esse conjunto de xícaras, bem lindinho da Lior, ó. Coisa bem fofa, 3 xícaras por R$7,90. Olha, 3 xícaras de café de vidro da Lior, R$7,90. Olha só o bol, esse é o modelo Prima da Lior. É um bolzinho bem pequenininho, tem 1 unidade e tá saindo por R$5,50. Esse sim eu colocaria do lado da minha cama para parar meus brincos e minhas pulseiras. E não aquele lá de que fica tão bonitinho para quem sabe até servir na mesa. Esse Prima aqui eu usaria para essa finalidade e super vale a pena por causa do valor. R$5,50. Mais uma novidade e da marca Lior é esse conjuntinho de 2 copos aqui. Olha a trama dele como é super diferente de tudo que a gente já viu. É lançamento, tá saindo por R$24,90 o joguinho com 2 copos. E no caso, esse daqui, diferente do que eu mostrei da Lior, que é pra chá, esse aqui é pra café, por isso que ele é pequenininho assim, R$24,90. Porta-mantimento de vidros da Wolf, esse da linha Gourmet, ele tem essa trama, ó. Ele é de vidro com tampa hermética, com fechamento, ó, hermético de bambu bem fechado. E ainda tem essa trama aqui, ó, de sisal, por R$23,90. Mantegueira também na marca Wolf. Essa daqui é o modelo Pier, R$24,90. É quase igual ao formato coração da Lior, mas esse daqui não é coração, são bolinhas, tá vendo? Então tá saindo por R$24,90. Na hora do precinho, a gente tem esse conjunto de 6 xícaras para café, o modelo Marrocos da Lior, 6 unidades por R$29,90. Olha o galheteiro da marca Euro, que é luxo puro e também qualidade. Ele é todo de vidro, muito bom, com essa tampa de inox e o bico dosador. A unidade, gente, está saindo por R$9,30. Seguido desse daqui, que é o azeiteiro e vinagreiro, também da marca Euro, ó, com bico dosador diferente e um tamanho também diferente. É a linha Classic e ele tá saindo por R$9,50. Já esse formato aqui, que é o formato garrafa, tá vendo? Bem diferente o formato garrafa, né? Esse daqui, gente, tá saindo por R$9,30. Ou seja, tem o formato garrafa R$9,30 e tem esse daqui, ó. Que é esse formato aqui, que parece mais um vasinho, né? R$9,30 também. E esse aqui, que é o azeiteiro vinagreiro, por R$9,50. E todos são da marca Euro. Olha o conjuntinho da marca Barichello de inox, de 12 peças, que são 6 potinhos e 6 colherzinhas de inox de sobremesa, numa super oferta hoje por R$29,90. Tá melhorando. Gente, o melhor preço que eu já vi desse multiprocessador aqui é hoje. Desse de duas hélices, tá vendo? Uma embaixo e uma em cima. Esse é o maior que tem. Vendo, ó, não consigo puxar muito com uma mão só, mas tá saindo por R$14,99. Isso aqui já quando lançou, assim, de dois, ele lançou em média R$30. Agora tá por R$14,99. A nossa querida inscrita também tinha perguntado sobre esse lançamento da Plazout, que são essas taças lindas aqui, ó. Essa é o modelo Martini Twist, 240 ml, que tá por R$7,90. Olha só que luxo. E tem a de vinho também,
por R$7,50. A de vinho R$7,50 e a de Martini R$7,90. E essa daqui não tá o preço, tipo água ou champanhe, ó. Essa não tá o valor, acredito que ela vai ser remarcada, mas são muito lindas as taças. E tem essa daqui também de cima, que é o modelo gin, ó. Essa daqui é modelo gin por R$8,99. Para tudo que aqui na loja de São Miguel também tem a manteigueira da Lior. Quem me segue aí nos vlogs de rotina sabe que eu adquiri a minha e tô bem feliz, ó. R$18,50. Os preços são tabelados, tá? Então as lojas de bairro têm o mesmo valor da loja matriz. R$18,50 essa manteigueira linda de bambu com a tampa de acrílico da Lior. Eu tô gostando muito da minha e super recomendo. Porta café e filtro temos também e vem até com a colher dosadora, ó. Vamos ver como que é por dentro aqui. É uma curiosidade que eu tenho, já que ele tem o... diz que é café e filtro, então deve ter o... a separação por dentro, né? Deixa eu ver se eu consigo aqui com as duas mãos. Olha lá. Aí você coloca o filtro nesse compartimento e o café aqui. O que que você acha? R$20,90. E ela fecha assim, ó. R$20,90 esse dispenser para o café e também para o filtro. I wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me. Else. I wanted to escape for a while.
meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Não sai desse vídeo sem deixar seu like e sem compartilhar nas suas redes sociais. Nós estamos rumo a 5 mil inscritos e eu conto com vocês para essa família se tornar ainda maior. Então, um beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.